Olá pessoal, aqui é o professor Matheus e nesse vídeo vou falar acerca do livro Quem é o Povo, a Questão Fundamental da Democracia, do jurista alemão Friedrich Müller. Tanto na teoria política quanto na teoria jurídica, o conceito de Estado é apresentado como sendo uma instituição que é composta por três elementos: o povo, o território, um governo, e além disso apresenta-se a característica da soberania. De maneira bem geral, é muito fácil compreender alguns desses elementos, como por exemplo, o próprio território, que é a área ocupada pelo Estado, e o governo, que é o poder executivo, corresponde ao poder executivo de cada país. Em relação à soberania, isso significa basicamente a ideia de que o Estado, ele pode, do ponto de vista interno, criar as leis, ou seja, é a única instituição que legitimamente tem essa capacidade de criar leis e de obrigar os cidadãos a agir conforme a lei, e do ponto de vista externo, no relacionamento com outros países, o Estado é soberano, porque nenhum Estado em princípio vai se submeter a outro, ou seja, no ponto de vista internacional os Estados são iguais entre si. Fica faltando aqui a gente definir o último conceito, que é o conceito de povo. E esse conceito é um conceito então a respeito do qual esse jurista alemão, o Friedrich Müller, vai falar no seu livro Quem é o povo. Essa pergunta é extremamente relevante, porque por exemplo, quando a gente pega a Constituição brasileira de 88, a gente percebe que a palavra povo aparece em seis momentos do texto constitucional. Então, por exemplo, logo no preâmbulo da Constituição, já se afirma que os representantes do povo brasileiro estão ali promulgando a Constituição. Depois, no parágrafo único do artigo 1 se fala que todo o poder emana do povo. Depois, no artigo 4 fala-se a respeito da autodeterminação dos povos. No artigo 45, fala-se que a Câmara dos Deputados é composta por representantes eleitos pelo povo. No artigo 77. Fala-se que compete ao presidente e ao vice-presidente da República buscarem a promoção do bem comum para o povo. Depois, lá no artigo 225, se fala que o meio ambiente é um bem comum de todo o povo. E, por fim, no artigo 242, se fala que o ensino de história no Brasil precisa levar em consideração todas as contribuições feitas por todas as etnias para a construção do povo brasileiro. Então percebam que a Constituição, em inúmeros momentos, fala a respeito de povo, usa a palavra povo, e o que mais importa aqui para gente é aquilo que está lá no parágrafo único do artigo 1, quando se diz que todo poder emana do povo, bem como o que está no artigo 45 e no artigo 77, que trazem aí a questão né, dos representantes do povo, digamos assim. E a gente pode incluir aqui também nessa análise aquilo que está lá no artigo 14 da Constituição, quando se fala que a soberania popular, portanto a soberania do povo, vai ser exercida por meio do voto direto e secreto, universal, com valor igual para todos. E aí então é nesse sentido que se torna extremamente relevante a pergunta, que é a pergunta título do livro do Miller, que é Quem é o povo? E aqui eu vou centrar. Principalmente no parágrafo único do artigo 1 da Constituição Brasileira, que diz que todo poder emana do povo. Ou seja, quando se fala que todo poder emana do povo, quem é esse povo a quem a Constituição se refere? De maneira geral, se entende como povo todas as pessoas que têm algum tipo de vínculo jurídico com o Estado. Se vocês abrirem aí um livro de direito constitucional. É bem provável que essa seja a definição de povo. São as pessoas que têm algum tipo de vínculo jurídico com aquele Estado. E geralmente, então, a palavra povo ela está vinculada ou associada à ideia de cidadania e, principalmente, à ideia de nacionalidade. Por outro lado, existe também a palavra população. E aí muitas vezes vai existir, então, uma distinção ou até mesmo uma confusão entre esses dois conceitos. Quando se coloca uh, como sinônimos. E na verdade não são. Quer dizer, se por um lado o povo são as pessoas que têm algum tipo de vínculo jurídico com o Estado, a população são todas as pessoas que estão dentro daquele determinado território. Então, nesse sentido, por exemplo, a gente tem que um brasileiro nato, vamos colocar assim, ele faz parte do povo brasileiro e ele faz parte da população brasileira. Agora, um estrangeiro, por exemplo, que esteja visitando o Brasil. Ele não vai fazer parte do povo brasileiro, mas ele faz parte da população brasileira, porque ele está ali no território do Brasil, no caso. E ainda existe um terceiro conceito que eu quero deixar aqui claro nesse início, que é a própria ideia de cidadão. Quer dizer, o que é o cidadão? E aí, de maneira geral, também se tem que cidadão são aquelas pessoas às quais são atribuídas os direitos políticos. Ou seja, são as pessoas que basicamente têm o direito de votar e de ser votado em determinado país e essa distinção é importante porque por exemplo vamos pegar aí uma criança de 5 anos ela faz parte do povo brasileiro mas do ponto de vista jurídico no que concerne aos direitos políticos essa pessoa não é essa criança não é uma cidadã porque como a gente tem na constituição apenas as pessoas que têm o título de eleitor são aquelas pessoas que têm o direito, então, de votar ou ser votado. Portanto, se a gente parte desse ponto de vista um pouco mais teórico, a gente pode dizer que cidadão são apenas aquelas pessoas que têm o título de eleitor, no caso brasileiro, são as pessoas, então, que têm o direito de votar e o direito de ser votado. Então, essa é a visão geral que se tem acerca desses três conceitos. População, então, corresponde a toda e qualquer pessoa. Que está dentro de um determinado território, povo, são as pessoas que estão naquele território daquele determinado Estado e que tem algum tipo de vínculo jurídico com aquele Estado, e cidadão, são as pessoas que estão naquele território, que tem vínculos jurídicos e que tem o direito de exercer os seus direitos políticos dentro daquele Estado. Feito esse esclarecimento inicial, a gente começa então a falar acerca do livro propriamente dito. Ou seja, esses conceitos que eu apresentei até aqui são conceitos gerais, ou seja, são conceitos que não estão presentes nesse livro especificamente, mas são conceitos então da teoria jurídica e da teoria política de maneira geral. O livro então vai trazer qual objetivo? Logicamente, o objetivo de responder à pergunta-título: quem é o povo? Mas responder essa pergunta tendo-se em vista a seguinte ideia. De que maneira esse conceito ou de que maneira essa ideia de povo pode ser utilizada para legitimar um sistema político-jurídico democrático? Ou seja, de que maneira o conceito de povo é utilizado para sustentar uma democracia? E isso se torna importante porque, por exemplo, quando a gente olha no caso brasileiro, arredondando, no Brasil existem hoje 200 milhões de habitantes. Ou seja, em princípio, essas pessoas seriam o povo brasileiro, conforme aquela definição que eu dei antes. São as pessoas que têm algum tipo de vínculo jurídico com o Estado brasileiro. Agora, desses 200 milhões de habitantes, mais ou menos 140 milhões são eleitores. Ou seja, são pessoas que são maiores de 18 anos. E eu coloco aqui os maiores de 18 anos porque entre 16 e 18 não é obrigatório tirar o título, como todo mundo sabe. Então, eu vou considerar de 18 anos para cima, ou seja, são pessoas que têm mais de 18 anos e que têm, então, a possibilidade de exercer os seus direitos políticos, já que essas pessoas possuem título de eleitor, porque é obrigatório ter o título de eleitor no caso brasileiro. Então, nesse sentido, a gente tem aí, como povo, na, na definição normal, a gente tem 200 milhões de pessoas. Mas quem efetivamente vota e quem efetivamente elege os representantes não são os 200 milhões de pessoas. São 140 milhões de pessoas que são essas que têm o direito de votar no caso. Só que se a gente olha ainda mais para a realidade, a gente percebe que não são 140 milhões de pessoas que votam. Porque tem aquelas pessoas que votam em branco, tem as pessoas que votam nulo, tem as pessoas que se abstêm de votar, né? que, que justificam o voto, por exemplo, ou que nem mesmo justificam, mas pagam a multa posteriormente. Então, nesse caso, vamos considerar aí, como foi o caso da última eleição, que a gente teve mais ou menos 110 milhões de pessoas votando. Então, se a, e, e desses 110 quer dizer no caso da eleição de 2014 para a presidente da república a presidente da república foi eleita e com 60 milhões de votos. então percebam que nós temos um país com 200 milhões de cidadãos ou melhor dizendo 200 milhões de habitantes que corresponde ao povo brasileiro, mas nós temos apenas 60 milhões de pessoas votando a favor daquele, daquele candidato no caso que venceu as eleições ou seja a gente tem um presidente da república no caso uma presidente da república que foi eleita aí com um, um pouco mais do que 25% da população né do número de pessoas que estão ali naquele território no caso que fazem parte do estado brasileiro então logicamente que eu estou dando esse exemplo não é para criticar nem prejudicar ou favorecer o governo isso aí eu vou falar num outro bloco desse vídeo mas para dar como exemplo o questionamento que o Müller levanta no livro dele. Ou seja, se a gente tem um presidente da República que foi eleito aí com 60 milhões de votos, o que corresponde aí mais ou menos a 30% dos habitantes do Brasil, é possível dizer que esse governo é legítimo? Quer dizer, esse governo logicamente foi eleito com base nas regras. Agora, a questão que ele levanta é, até que ponto esse governo pode se apresentar como legítimo? frente à sociedade. e repito eu dei o exemplo do Brasil mas no livro ele dá o exemplo dos Estados Unidos e de alguns países europeus em que acontece exatamente a mesma coisa. Ele fala por exemplo no caso americano nas eleições do Bill Clinton e do George Bush em que menos na metade de eleitores esteve presente nas eleições. Então vejam que eu não estou falando nem de habitantes, mas de eleitores. então eu vou aqui dar um número só para ilustrar o que ele quer dizer. Vamos imaginar que os Estados Unidos tivessem 100 milhões de eleitores. Então, foram votar 50 milhões de eleitores, menos que 50 milhões de eleitores. E o presidente foi eleito, então, com 20 milhões, por exemplo, de eleitores. Então, esse é um problema, que eu repito, não é um problema exclusivo do Brasil atual, é um problema, na verdade, de todo e qualquer país do mundo, quando a gente começa a fazer essas contas uma coisa é o número de habitantes, outra coisa é o número de eleitores, que sempre vai ser menor do que o número de habitantes, e outra coisa é o número de votos que o vencedor teve, que sempre vai ser menor do que o número de eleitores, que por sua vez é menor do que o número de habitantes. Então, dada essa situação, como é que se pode dizer que um regime é efetivamente democrático e mais ainda, como é que se pode dizer que um regime tem legitimidade Frente à população, junto ao povo em si. E um outro questionamento que ele faz também no livro é a respeito do próprio uso da palavra povo. Ou seja, independentemente aqui de coloração ideológica, né, uh, todos os políticos, de maneira geral, sempre vão dizer que aquilo que eles estão fazendo, eles o fazem pelo povo. Então ele coloca esse questionamento. Quando os governantes, de maneira geral, usam essa expressão, e não só governantes, mas quando líderes políticos de maneira geral dizem que estão fazendo isso ou aquilo em nome do povo, ou em prol do povo, ou pelo povo, o que, que efetivamente isso significa? Quer dizer, é nesse sentido que ele faz esse questionamento e ele busca, então, objetiva, então, responder a essa pergunta: quem afinal é o povo? Para responder a essa pergunta, ele vai dividir o livro em nove capítulos. E apesar do número de capítulos, o livro não é grande. O livro tem aí mais ou menos 120 páginas, se não estou enganado. Então, no primeiro capítulo, ele vai responder a seguinte pergunta. Por que, que as constituições precisam colocar a palavra povo? No segundo capítulo, ele vai definir o que ele chama de povo como povo ativo. No terceiro capítulo, ele vai falar do povo como instância global de atribuição de legitimidade. No quarto capítulo ele vai falar a respeito do povo como ícone, e no quinto capítulo ele vai falar a respeito do povo como destinatário das prestações civilizatórias do Estado. Eu estou separando até aqui, do capítulo 1 até o 5, porque esses capítulos correspondem à parte mais teórica do livro dele, ou seja, é aquela parte em que ele vai fazer as definições do que é povo e dos sentidos que a palavra povo tem. A segunda parte do livro, que vai dos capítulos 6 ao capítulo 9, é a parte em que o Müller vai fazer uma análise prática, digamos assim, da realidade com base naqueles conceitos que ele apresentou antes. Então, no capítulo 6, ele vai dizer ou vai explicar, na prática, a que, que corresponde cada um desses tipos de povo que ele definiu antes. No capítulo 7, ele vai falar acerca... Da, da ideia de combate que o conceito de povo tem, ou seja, de que maneira essa ideia de povo, a palavra povo, pode ser utilizada para combater alguns problemas que ele identifica. No capítulo 8, ele vai falar especificamente do problema da exclusão social, e aí, aqui é um capítulo no qual ele vai mostrar uh, que essa ideia de povo acaba por excluir pessoas, e isso, logicamente, é um problema. E no último capítulo, no capítulo 9, ele vai falar então da necessidade de se reconfigurar ou de se repensar não apenas o povo, mas a própria ideia de governo. E por que, que ele faz isso? Porque a gente tem que se lembrar de que no livro dele ele está falando acerca do conceito de povo como um mecanismo de legitimidade da democracia. E aí, aqui, só para lembrar que a palavra democracia. Significa aí, como todos sabem, governo do povo. Então, ele passa quase o livro inteiro falando sobre o conceito de povo, sobre a análise do povo em si, e no final ele diz que não basta olhar só para o lado do povo, mas é também necessário olhar para a ideia de governo, ou seja, de que maneira esse governo do povo efetivamente vai funcionar para que ele possa ser legítimo junto à sociedade. Além desses capítulos, o livro tem ainda um prefácio, tem uma introdução e tem ao final um discurso que o Miller fez no Brasil quando do lançamento do livro dele. E essa parte também vale a pena ser lida, e apesar de que aqui no vídeo eu não vou falar acerca das ideias que ele traz ali no discurso, porque é uma questão bastante introdutória do próprio conteúdo do livro. Um último ponto que eu quero chamar a atenção antes de entrar no conteúdo do livro propriamente dito, é para o conceito de legitimidade. Então, eu falei aqui várias vezes que o objetivo do livro é analisar a legitimidade da democracia e vou voltar a falar nessa palavra ao longo dos vídeos. Então, só deixar claro aqui para vocês que a ideia de legitimidade, ela tem a ver com aceitação. Ou seja, não tem a ver necessariamente com a legalidade. Então, algo pode estar dentro da lei, mas não ser aceito pelo cidadão. Então, nesse caso, esse algo seria legal, mas não seria legítimo. Okay? Então, quando eu falar aqui legitimidade, tenho sempre em mente isso. Quer dizer, o que é algo legítimo para o cidadão? É aquilo que o cidadão aceita, é aquilo que o cidadão concorda, é aquilo que o cidadão reconhece como legítimo, né? ainda que eventualmente não esteja na legislação. Então, não confundir legitimidade com legalidade, que são duas coisas distintas. Legalidade é aquilo que está na lei, e legitimidade é aquilo que é aceito efetivamente pelo cidadão.